Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você vai está vendo esse vídeo aí. Hoje segunda-feira, dia 5/10/2020. Vamos começar mais uma semana aí, com a bênção de Deus aí protegendo nós sempre. Saí cedo agora, galera. Hoje, como tá meio tranquilo aí, passar no contador agora cedo, pegar as folhas, né? As guias pra pagar. Então, já tem que ir lá passar, pegar essas guias e ir pra Caixa Econômica fazer pagamento, ou Banco Lotérica. Eu ainda sou MEI, mas tem as taxas que você tem que pagar, né? Tem funcionário pra pagar também, vou ter que pagar salário e tudo. Fazer depósito de fundo de garantia, honrar com os compromissos da gente. Então vamos lá. Vamos fazer a correria cedo hoje. Semana que vem já é semana do Dia das Crianças aí, com meu trabalho com embalagem, doce, festa. Tem uma distribuidora, como vocês já devem ter visto aí no canal. Já comecei já a fazer a divulgação da loja pelos grupos de venda, aquilo que eu falei pra vocês. Então tem que trabalhar conforme o feriado. Conforme a data que vem, a data comemorativa, como é o Dia das Crianças agora, dia 12, segunda-feira. Então essa semana eu já vou começar a divulgar a loja a semana inteira nos grupos da região. É isso que a gente tem que fazer, galera. Vocês têm que ficar esperto. Vocês têm que usar os meios que vocês têm na mão. Vocês têm o Facebook ali, tem o Marketplace, grupos de venda, anuncia nesses grupos. É a panfletagem gratuita que tem. Então já coloquei duas ofertas lá, já coloquei no Marketplace. E já começo a anunciar também no status do Whats, que é o Whats da loja, né? Eu tenho dois Whats, tem o Whats particular meu e tem o Whats da loja. Seria o WhatsApp só para colocar anúncios da loja, propaganda da loja. Conversar com os clientes também. E eu tenho uma lista de transmissão. Que não é um grupo, tá? O WhatsApp não compensa fazer grupo. Porque você vai colocar clientes dentro de um grupo ali e vai dar muita bagunça. Então você faz uma lista de transmissão pelo Whats. É bem mais prático. Quando você manda, você vai mandar para todos os clientes. Mas na hora de responder, você vai responder um por um. Não é igual o grupo, que você começa a responder e todo mundo visualiza. Então é bem interessante essa lista de transmissão para trabalhar pelo Whats, galera. Vale a pena. Estamos chegando aqui no contador, é bem pertinho do depósito. Vou deixar o carro ali pra frente. Eu vou rapidinho pegar as guias lá, tem que fazer pagar o contador também. Eu até ano passado eu não tinha contador, porque eu não tinha funcionário. Então, a partir que você que é MEI aí, ó, que você tem funcionário, você tem que pegar um contador, mas o contador não é tão caro. Se você registrar o seu funcionário, você já tem que ter um contador. O MEI tem que ter um contador. Eu tô no projeto aí de montar mais duas lojas pro ano que vem, então eu já vou ter que sair do MEI, vou ter que virar simples. Que daí já é outras taxas, ele já aumenta o valor do contador também. Mas tudo faz parte do crescimento, né, galera? A gente não pode ficar com medo de crescer, temos que crescer com o pé no chão. Chegando aqui no contador. O contador já, deixa eu só manobrar esse carro aqui. Então é isso aí, galera. Não pode ter medo de crescer. Tem que crescer com os pés no chão. Às vezes as pessoas ficam meio o resto da vida com medo de mudar pro simples e acaba que não crescendo.
isso aí, galera. Acabei de sair do contador ali. Já peguei as guias. E agora eu vou... Estou indo na lotérica para efetuar o pagamento. É isso aí, galera. Vamos lá para fazer pagamento agora. Honrar com os nossos compromissos. Você que vai empreender, você tem que honrar sempre os seus compromissos. Não atrase seus compromissos. Seja uma pessoa certa. Quanto mais certo você for, mais Deus vai te abençoar. Vamos na lotérica ali de... Uma lotérica aqui próxima, que tem pouca gente, para já fazer o pagamento dessas guias. E assim que chegar na loja, fazer levantamento do que tá faltando, já para amanhã fazer... O que dá para buscar aqui. Muita coisa eles entregam, mas... Mas tem bastante produto que tem que buscar aqui... Aqui próximo na cidade, sabe? A maioria vem de entrega de caminhão. Mas em produto, digamos, os emergentes, você tem que estar buscando. Então, é a semana inteira. Você vai, busca, repõe, vende, busca, repõe. E assim vai indo. Já vai se habituando com isso aí. A pessoa que vai empreender, que vai trabalhar com vendas, tem que se habituar com isso. Aí chegando na loja, vou colocar uma, tirar umas fotos bacanas lá na loja pra fazer o anúncio no LX. Dá pra tirar foto da internet também, galera. Às vezes a gente tira foto do celular da gente e não fica legal. Então se você entra no Google lá, pesquisa a foto do produto que você tá vendendo, vai ficar uma foto show de bola, porque a foto também manda muito na hora da venda, tá? Às vezes eu tiro do Google. Vou lá no Google lá, pesquiso o produto, tiro a foto, faço print, recorto ele bonitinho e coloco no anúncio pra vender, que daí fica uma coisa mais profissional. Se você pesquisar no Google, você vai conseguir ver várias fotos bacanas do produto que você vai estar vendendo. Eu pretendo agora, final do ano, já fazer uns calendários. Eu já andei orçando o preço dos calendários. Pretendo fazer uns calendários pra distribuir pra galera no bairro lá, onde eu tenho a loja. É interessante, porque eu tava pra fazer mais uma panfletagem, mas o mercado tá muito instável. O que que acontece? As coisas estão subindo muito, tá sem um controle. Então é complicado. Se você fizer uma panfletagem, daqui a pouco a sobe e o cliente... Claro, você... A outra dica também, você tem que fazer uma panfletagem com data de validade no panfleto. Pra não acontecer que, caso o cliente volte, fala: não, mas você anunciou, o preço tava esse e agora subiu, você tem que me vender no preço do panfleto. Então, você coloca a data ali, porque a partir daquela data você já mostra, fala: não, a data do panfleto estava aqui, ó, ofertas válidas até a data tal. Então, essa é uma sacada aí, ó, pra quem vai fazer vendas, divulgar com panfletagem, tem que fazer isso aí, galera. Porque tá muito instável, as coisas estão subindo demais, As fábricas começam a mandar e-mail para mim: ah, mês que vem já vai ter aumento, 8%, 7%, falta de matéria-prima. Então a gente tem que, nessa hora, tem que trabalhar com a cabeça. Ser esperto para não perder vendas lá na frente também. Porque se você não colocar a data no panfleto e o cliente chegar, ele vai querer comprar no valor do panfleto. De repente o produto você já repôs e ele subiu, mas ele não quer nem saber. Então você tem que colocar data, ofertas válidas até o dia tal. Põe data aí de, sei lá, 15 dias, um mês, entendeu? Depois que ficar pronto, você vai na gráfica, pergunta: quando vai ficar pronto os meus panfletos? Eles vão falar: dia tal. Eu falo: então você coloca 20 dias acima a validade desse panfleto. Aí você trabalha bem mais tranquilo. Evita ter dor de cabeça com o cliente e trabalha do jeito certo, como que tem que ser trabalhado.
Então, toda vez que você for fazer uma divulgação, você faz uma divulgação com data de validade no panfleto, que você vai evitar de ter dor de cabeça lá na frente. Beleza, galera? Essa é a dica de hoje aí. Se inscreva no canal aí, comente embaixo, curta, compartilhe. Vamos crescer junto aí, vamos trocar experiências juntos aí. Porque uma coisa eu falo pra vocês: tenha fé. Tenha fé que se você tem fé que você vai conseguir, você consegue. Deus vai te dando os meios e você vai achando o caminho para chegar onde você tanto almeja. Beleza? Um abraço a todos aí.